escritório da loja mais charmosa aqui de Porto Alegre, que é a Loft. E, gente, está aberta definitivamente a temporada dos presentes, né? E aqui é o lugar ideal para a gente encontrar coisas lindas, muito diferentes e que com certeza vão surpreender a quem for presentear. Olhem que são os santos da Patrícia Maranhão. Gente, se eles não são lindos. Nossa Senhora Aparecida. Ó, aqui tem várias Nossas Senhoras, ó. Olhem que coisa mais linda. Isso aqui é uma verdadeira obra de arte. Para quem ama também uma vela, olhem que graça isso aqui. Ó, super sugestivo para dar de presente. Isso aqui eu acho bárbaro, porque eu acho que representa bem nós, gaúchos, não é? O baio bem capaz, que são assim, que às vezes a gente quer dar um presente para uma pessoa de fora, que acho que tem tudo a ver. Olha aqui esses cestos aqui, que lindos. Aromatizadores, velas, voluspa, enfim, tudo aquilo que deixa uma casa cheirosa e gostosa, a Loft tem. E aqui, ó, ainda seguindo na linha dos presentes, gente, olhem pra lá. Tudo isso aqui, ó, separados, todos setorizados por cores, tá? E peças maravilhosas, tanto de louça quanto peças para banheiro, muitas luminárias também, de ferro, luminárias retrô, bandejas. E eu vou finalizar aqui, ó, minha matéria. Essa peça aqui, que eu achei super deitada. Olhem o que é isso aqui. Se não é maravilhoso, se não é a cara de uma casa que tem a alma. Pois é, a Loft tem tudo isso, tem muito mais. E aqui você encontra o presente ideal. Não sabe o que vai dar de presente? Vem aqui para a Loft, que tem para homens, mulheres, para jovens. Enfim, a loja é recheada de peças incríveis. E de quebra, a gente ainda toma um café, ó, lá atrás, naquele café super charmoso.